Olá, torcida do Grêmio, trago mais notícias do Tricolor, ao site Globo Esporte. Duqueiroz falou sobre o seu retorno ao futebol brasileiro. De acordo com o meia, a escolha pelo Grêmio foi feita para que ele tivesse mais visibilidade na carreira, principalmente por conta da falta de vitrine do futebol russo. Na realidade, foi uma opção minha vir para cá, para o Brasil, por conta do campeonato russo ter pouca visibilidade. Foi opção minha, porque eu queria vir, queria jogar. Eu estava jogando pouco lá e pedi para eles. Foi difícil me liberar, mas consegui, destacou o jogador ao Globo Esporte. Duqueiroz ainda fez questão de salientar a importância de uma equipe do tamanho do Grêmio estar interessada em seu futebol. O jogador também elogiou o grupo de jogadores e o trabalho feito pelo técnico Renato Portaluppi. O Grêmio é um grande time, multicampeão. O grupo é muito bom. Renato é um cara sensacional que dá liberdade para a gente, ele ensina bastante também, porque, querendo ou não, sou muito novo e isso para o meu crescimento como atleta é muito importante, contou. Duqueiroz está empenhado em conquistar seu lugar como peça fundamental no Grêmio, buscando mais chances no elenco sob o comando de Renato. Até o momento, ele ainda busca sua performance marcante pelo time. Continuamente, Duqueiroz esforça-se para cravar seu nome na formação principal, embora saiba que o desafio é árduo. Atualmente, ele está vinculado ao clube gaúcho por empréstimo, com previsão de permanência até o término da temporada atual. Inscreva-se no canal Grêmio Plus e deixe seu like para mais conteúdo sobre o Grêmio.